Oi, oi, meus amorinhas, tudo bem com vocês? Bem-vindas a mais um vídeo do canal. Bom, meninas, hoje o vídeo vai ser um pouco diferente, vai ser um vlog que eu vou gravar com vocês. Vou gravar o vlog da faxina. Hoje eu vou fazer uma faxina aqui em casa, mas não aquela faxinona. É mais uma organização, porque amanhã é 31, né? É o último dia do ano. E eu estou pensando umas coisinhas aqui, mas se eu for fazer, eu vou gravar um outro vlog para vocês. Isso é um assunto para amanhã. Então, eu espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo. Vou dar uma geralzinha aqui em casa. E eu quero que vocês acompanhem tudo comigo. Então, bora lá! Bom, meninas, antes de começar a organização aqui, as crianças estão dormindo ainda, 9h31 agora. E eu vou passar, gente, aproveitar que eles estão dormindo e eu tô tendo tempo. Eu vou passar um pré-poo no cabelo, mas já ao mesmo tempo fazendo uma hidratação no cabelo. Eu vou usar esse creme de pentear Deu Onda. Vou passar ele mais nas pontas, o creme mais pras pontas. E esse olhinho no cabelo inteiro. É óleo de mamona, gente. Ele vai dar uma boa hidratada no cabelo. Fora que ele é um fortalecedor para ajudar o cabelo a crescer. E minha meta desse ano é essa, gente. Meu cabelo comprido. Já contando as metas pra vocês. Então, gente, é isso. Então, eu vou passar esse creminho com esse olhinho de mamona no cabelo inteiro e botar a touca e ir fazendo a faxina. Aqui o príncipe e a princesa. Codalo. Codô. Fala bom dia, Gael. Bom dia. Olha, bom dia, Ana. Bom, meninas, agora, né, a rotina para um bocadinho. Vou trocar eles e vou voltar, né, para a organização. Vou dar café da manhã para eles primeiro e depois eu vou voltar para a organização. Tá tudo olhando minha cara, ó. Meninas, o que eu consegui fazer por enquanto foi limpar o fogão, arrumar aqui arrumada, organizada. Falta o chão para passar pano. Mas a Aninha, né, tá tirando um tetezinho. Minha panela, gente, olha o que aconteceu. Esqueci o nome do negócio que para aqui em cima. Não saiu, enfim. Agora eu tenho que pegar a panela emprestada da minha mãe para cozinhar o feijão. E daqui a pouco eu volto aqui de novo. Pra passar pano na cozinha. Por enquanto ficou organizada. Limpa, né? Agora só falta o chão. Bom, meninas, agora são 1h20 da tarde. Vou dar almoço para as crianças que perdida no tempo, né? Esqueci de almoçar também, né? Aí a minha amiga tá aqui em casa com a filhinha dela, com a sobrinha dela. Vou dar almoço pra elas também. E vou continuar limpando. A única coisa que eu consegui limpar, gente, limpar de verdade, foi a cozinha. Que eu consegui limpar já o chão, organizar tudo. Até arrumei a mesa já, tá bonitinha. E a sala eu consegui dar uma organizada. Minha amiga tá ajudando a desmontar. Eu não, né? Ela tá desmontando a árvore pra mim. E aí, isso, eu vou ajeitar a comida. Ainda tô com o produto no cabelo. Não vai dar pra lavar roupa hoje, porque já começou a despencar a chuva. E é isso, gente, guardar a roupa pra depois eu estender lá na área da minha mãe, né? Porque lá tem um espaço bom, eu vou estender lá um tanto. E o resto eu vou guardar quando sair um solzinho, estender, né? E é isso, meninas. Daqui a pouco eu volto pra vocês na faxina. Olha, quanta bagunça. Eu vou tacar tudo em cima do sofá pra mim tirar o que tá limpo, o que não tá. Porque esse final de semana eu baguncei tudo aqui, né? Procurando roupa pra ela, do Gael, e taquei tudo aqui em cima. Como vamos pegar as estrelas?
vou arrumar a cama. O Gael tá ali tomando um tetê, assistindo um desenho do Simon. E daqui a pouco capaz de dormir. Você vai dormir, filho? Ah, vai dormir. E a princesa tá ali pra ele dormir. Enquanto isso, vou deixar a princesa brincando. E, gente, tá chovendo. Despencou a chuva agora. Né? Que Deus abençoe a gente, porque teve uma chuva aqui. Que, olha, foi horrível. Fez um estrago na cidade. Foi triste. Foi triste mesmo. Então é isso, meninas. Eu vou tirar essa bagunça daqui. Bom, meninas, aqui temos uma nenê chorando, querendo dormir, tomar um tetê, que já tá tomada banho, já tá almoçada, agora quer dormir. Então, vou ter que parar pra dar um tetezinho pra essa princesa da mamãe. E é isso, gente. Dá um tetê pra ela, depois eu volto a organizar o resto. Ó, ficou bagunça aqui pra tirar a cama do Gael pra ajeitar, apesar que a cama do Gael já tá ajeitada, né? Só mais dobrar a coberta. Troquei o lençol de cama, botei esse lençol. A cama da Ana arrumei também, limpei o lençol. E é isso, gente. Ali tá a baguncinha, né, que eu fiz direito do berço da Ana. Que é a baguncinha da Ana. Farta lá pra arrumar. Falar pra vocês, não é fácil ser mãe de dois. Não é aquela coisa rápida que a gente consegue limpar a casa, né? É uma vida pra limpar a casa. Organizar tudo. Até arrumar tudo é tenso, mas vamos tentando terminar porque amanhã é dia 31, né, no passar com o ano, com a casa bagunçada, né. Agora eu vou dar um tetezinho pra ela, fazer ela dormir, e é isso, daqui a pouco eu volto. Bom, meninas, dormiu, que a El não dormiu nada, tá comendo o dedo do pé, como se não tivesse nada pra comer. Bom, meninas, aqui eu organizei, já dei uma limpada, limpei aqui, pra deixar a neném dormir. Agora eu vou começar a organizar aqui, gente, o chão. Eu vou tentar arrancar essa árvore. Essa bagunça aqui, meninas, eu só vou arrancar daqui em si, depois que eu limpar o banheiro, limpar a área que tá ali, limpar aqui tudinho, área, banheiro, aí eu sento. Limpo aqui, organizo aqui. Quer dobrar? Eu sou muito, muito atrapalhada, muito lerda pra dobrar roupa. Pensa num ser humano lerdo pra dobrar roupa. Sou eu. Juro, meninas, pra vocês, sou muito lerda pra dobrar roupa. E o que, que eu vou fazer, meninas? Eu vou também avisar vocês que o banheiro eu não vou gravar, porque eu vou pegar, vou tirar as roupas que estão no banheiro pra pôr pra lavar. Vou limpar aqui, vou limpar a área. E o banheiro eu vou lavar quando eu for tomar banho, que eu acho muito mais prático, muito mais rápido. Já me molho lá, lavo tudo, deixo tudo organizadinho. Então é isso, eu vou limpar aqui, tirar a árvore e é isso. Bom, meninas, dei um tetezinho pra Ana, ela voltou a dormir. Não sei vocês, mas eu sou assim, gente, encosto em qualquer lugar quando eu tô fazendo faxina e já me dá preguiça. Já quero ficar ali, dormindo. Ainda mais que aqui tá chovendo. Agora parou. Tá chovendo e deu uma esfriadinha. Então, ah, tá tão gostoso pra dormir. Mas eu vou terminar de limpar a casa pra descansar. Bom, meninas, agora eu vou começar a organizar a área. Vou fazer menos barulho porque a Ana tá dormindo aqui no quartinho do lado, né? Então eu vou começar a organizar o chão, né, gente? Que é o chão que tá uma bagunça. Roupa pra lavar, já tá bagunçado aqui. Bom, meninas, catei a panela da minha mãe pra fazer o cozinhar o feijão. E a Ana acordou de novo, né? Que é sono de 5 minutos. Agora eu tô aqui. Já guardei louça também. Agora eu só vou lavar a panela do arroz. Botar o arroz no fogo. São quase 4 horas já, né? Mas eu vou botar o arroz no fogo. Meu marido chega faminto de fome. Então já vou botar o arroz no fogo. E daqui eu vou limpar a área lá fora
E de lá, vou dar uma atenção pra Ana, pra ver se ela vai dormir de novo. E entrar pra tomar banho e lavar o banheiro. Bom, minhas amorinhas, já vou mostrar pra vocês a casa. É agora finalizada, não totalmente finalizada, mas eu vou finalizar o vídeo. A Ana tá me olhando com os cabelos, tô falando, meu Deus, misericórdia, mãe. E aí eu vou mostrar pra vocês. Bom, entrada da casa, a área ficou assim, aquelas roupas ali são pra lavar. Deu uma limpadinha aqui, esses tapetes são pra guardar. Aí vimos aqui, cozinha ok, mesinha limpinha, lá organizado. Tudo organizado, jantinha fazendo. Aí vamos pra cá, o banheiro eu não lavei ainda, vou lavar depois. Ali, gente, falta organizar aquela parte, guardar a ring life. E vamos pro quarto. Ali tem outro neném de novo tomando TT. Quarto organizado. Ele comeu uma banana, gente, e pediu TT de novo. Aí eu dei TT de novo pra ele. Daqui a pouco ele janta. E é isso, meninas. Agora eu vou tentar distrair a neneca, tomar um banho, lavar minha cabeça, lavar o banheiro. Bom, meninas, agora são 5 horas em ponto. Eu ainda não lavei o banheiro. Ana tá brincando aqui, pegando o sapato do pai dela na estante, jogando pra todo lado. Guardei as roupas que estavam ali, organizei ali. A Aninha tá brincando aqui, tá brincando ali, ó. Tentando arrancar o que a gambiarra de uma mãe. O que que eu faço? Pra ela não puxar aquele vidro ali e vir pra cima dela. Agora tá pegando o sapato do pai. E é isso, meninas. Agora, acabei de cozinhar o feijão. Já mudei de feijão pra outra panela. Já temperei o feijão. Agora eu vou temperar a carne. Deixar a janta feitinha, né? E quando minha mãe chegar, que ela chega lá para umas 5h20, 5h30, vou ver se ela fica um bocado com a Ana para mim banhar e lavar o banheiro. Já já eu volto. Bom, menina, ainda volto com a saga do saquinho na cabeça. Agora são 6, exatamente são 6h05. E a pessoa agora sim vai tomar um banho, lavar os cabelos, lavar primeiro o banheiro. Toma aqui. Na saga de lavar o banheiro. Porque minha mãe chegou, né? E tá aqui a Ana pra ela. Falei, mãe, segura aí que eu vou lavar o banheiro. E agora eu vou lavar o banheiro. Daqui a pouco apareço pra finalizar o vídeo. Bom, minhas amorinhas, chegamos ao fim do vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Se vocês gostarem, curta, comenta, compartilha pras amigas. E é isso, meninas. Um beijo, até o próximo vlog, que eu tô pensando, não sei ainda se eu vou gravar um vlog de amanhã. Vamos ver como que vai ficar o dia, né? A correria. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.